Não somos os únicos procurando alguma coisa aqui. Acha que é o Degan? Deve ter uma fonte de energia perto. Santari Kree. Aqui, você aprenderá a controlar a matéria de Kobo até estar preparado para atravessar o abismo. Mas, com sucesso, você também vai encontrar uma conexão maior com a Força. Sua conexão com a Força guiá-lo até nosso objetivo em comum, Dananor. Santari Kree estava treinando o Jedi para a jornada pelo abismo. Eu entendi, mestre. Posso me retirar agora? Você precisa ir? Muito bem, mas volte mais tarde. Obrigada. Eu volto. Precisamos remover a matéria de Kobo para criar uma corrente.
Esse encaixe precisa de um orbe para funcionar. Vamos lá. Será que dá para usar essa corrente de ar? Alcança, há novas oportunidades de compartilhar e aprender. E este planeta tem muito a nos ensinar. O que você descobriu, Santari? Esse lugar está guardando.
matéria de Kobo. Tá bem grande. Tá bom, vamos tentar. Acreditamos que a matéria de Kobo se origina das profundezas do abismo. Essa estranha substância enigmática, mas não além da nossa habilidade de estudo e manipulação dela. Como tudo, após entendê-lo, poderá ser canalizada e então controlada. Eles estudaram a matéria de Kobo e o abismo. Foi assim que o Degan chegou a Tanalor. Tenho que aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Me dá um estimulante, amigão. Assim é muito melhor. Tenho que aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Tenho que aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Que legal, amigão.
Aposto que a Zee consegue extrair os dados desse disco. What?